Dica muito importante para você que não tem condição de deixar sua moto no seguro. Você só precisa de um pedaço de fita isolante e de um pedaço de graveta, hein? Esse dispositivo barato e fácil de fazer vai salvar sua moto de roubo, hein? Ó, você pegar um pedaço de graveto e vai enrolar, ó, dessa maneira aqui, ó. Olha só, ó. Vai enrolar dessa maneira. Já manda pro seu amigo também que não tem condição de colocar a moto no seguro, hein? Se você é amigo, você vai mandar. Ó, chegou, parou sua moto, desligou, tira do bolso e coloca na sua moto dessa maneira, ó. É discreto, o ladrão não vai nem perceber que você tá com esse dispositivo. Quando o ladrão for ligar sua moto, olha o susto que ele vai tomar.